jornada de pensamento político brasileiro, organizado aqui pelo nosso grupo Bimote do IESP, o ERJ, resistindo sempre. Queria chamar, por gentileza, o professor Christian Lynch, que é um dos nossos debatedores. Eu vou ler aqui o currículo de cada um. Vocês me permitem só? Às vezes essas tecnologias... Professor Christian Lynch é bacharel em Direito, mestre em Direito pela PUC-Rio e doutor em Ciência Política pelo UERJ. É professor adjunto do Departamento de Ciência Política do Instituto de Estudos Sociais e Políticos da UERJ, nosso IESP, da Universidade Veiga de Almeida, pesquisador da Fundação Casa de Rui Barbosa, membro do Instituto Brasileiro de História do Direito e sócio do IHGB. Tá bom, chefe. Aplausos, por gentileza, professor Christian. Especialmente porque ele é meu orientador. Professor Ayrton Zilander, falei certo o nome, professor? Cadê o professor? Sou eu. Falou certo? Falei certo? Não. Quase. Está quase, então está bem. É bacharel em Direito, mestre e doutor em Direito pela Johann Wolfgang Goethe Universidade de Frankfurt, professor adjunto da Universidade de Brasília, secretário-geral do Instituto Brasileiro de História do Direito e sócio do IHGB. Por gentileza, professor. Professora Maria Fernanda Lombardi Fernandes, historiadora, mestre e doutora em Ciência Política pela USP, professora associada da Unifesp e membro do Centro de Estudos de Cultura Contemporânea, SEDEC. Por favor, professora, obrigado. E professor José Almino de Alencar e Silva Neto, sociólogo, mestre em economia pela Vanderbilt University e doutor em sociologia pela University of Chicago. É pesquisador titular da Fundação Casa de Rui Barbosa e sócio do IHGB. Muito obrigado, professor. Bem, começando os trabalhos, o professor José Almino funcionará como debatedor, então cada um dos demais professores terá meia hora para fazer sua exposição sobre o tema dessa mesa. E eu começaria então, professor Christian, seguindo a ordem aqui da mesa, talvez, professor José Almino, se o senhor nada tiver a opor, como a gente costuma dizer no Itamaraty. O senhor precisa desse microfone aqui? Então, professor. Ah, então, se o senhor quiser, por gentileza, começar, professor Ayrton. Eu Boa tarde a todos, é uma grande alegria estar aqui ao lado de um grande amigo e pesquisador, que é o professor Christian. Feliz de estar aqui também, professor Almino. Fico muito honrado, inclusive como servidor público de carreira, de estar aqui nessa mesa com o Marcelo Calouro, né? Digo com grande sinceridade, como servidor público de carreira, identificado com políticas de Estado, que me alegra muito estar com o senhor aqui. E fico muito feliz também de estar com a Maria Fernanda Lombardi, que finalmente, né, volto a conhecer, né, na data de hoje. Quando me puseram para falar antes dela, eu pensei que era um resultado do velho machismo conservador do Christian, mas depois lembrei que o Christian, como leitor de Burk, na verdade, é um gentleman. É um gentleman, na verdade, e, portanto, não faria isso em vão. O que ele queria, na verdade, é que eu começasse fazendo vários erros e falando minhas ingenuidades para que ela corrigisse ao final, deixando a versão adequada. Né? Vai avançando até que cheguemos aí ao que interessa. Eu venho aqui, na verdade, a partir de trazendo um trabalho que não está totalmente pronto, algo que é como se fosse um bolo mais ou menos cru, né, mais ou menos cozido. A rigor, alguns anos atrás, eu comecei a examinar alguns autores do pensamento político brasileiro e a lê-los de uma forma que não era a forma usual, porque, vindo da história do direito, a tendência é que eu os leia também como juristas. Comecei isso com Francisco Campos e me surpreendeu muito verificar como Francisco Campos era considerado automaticamente uma pessoa de um pensamento uniforme, representativo de uma única linha, etc., o que não aparecia na obra dele, em que ele mudava de posição, às vezes com diferença de meses, radicalmente, de um lado para o outro, de forma pendular. Testei, então, fiz essa tentativa de ler o Francisco Campos como um jurista adaptável e tentei depois disso, verificando que havia outros autores que tinham uma interpretação mais ou menos canônica, fazer o mesmo com o Alberto Torres. Então, o que nós estamos lidando aqui, na verdade, é com uma tentativa, que talvez desgoste alguns,
de Lero Torres como jurista, de Lero Torres, portanto, não como alguém que faz um pensamento político absolutamente puro, digamos assim, nem como um, a rigor, um jurista técnico, mas como um jurista letrado que tenta, né, ser um pensador político e que, portanto, tem uma produção específica com um viés próprio de quem vem dessa área, né? Usualmente tratado como estadista e pensador político, né, o Alberto Torres costuma ser apressadamente classificado como defensor do autoritarismo, né, como se sua obra nada mais fosse do que um prenúncio do corporativismo integralista ou do autoritarismo do seu discípulo Oliveira Viana. Essa leitura é particularmente problemática e, como sabem vocês, ler autores como prenúncio é negar a eles o direito de serem eles próprios. Né? E no caso do Alberto Torres, isso gera vários empobrecimentos. Muitos aspectos que poderiam ser notados da sua obra são amputados quando se quer prepará-lo, digamos, reduzi-lo a um prenúncio de Oliveira Viana, a um prenúncio do pensamento, até do pensamento integralista. E me ocorreu que, naturalmente, Oliveira Viana, quando começou a escrever, tinha que se legitimar. E, tendo que se legitimar, ele tinha que invocar também uma grande autoridade, digamos assim, que estaria lhe dando um atestado de pedigree. Ainda que ele destacasse que tinha suas singularidades, e o fazia, e pontuava, era importante para ele que se frisasse que ele vinha de uma certa linha de pensamento nacional que se desenvolvia. Portanto, não estava como que jogado no ar a improvisar. Da parte dos integralistas, isso é mais óbvio ainda. A óbvia influência do fascismo italiano faz com que, tão óbvia, que quando pensador do integralismo, Miguel Reale, foi se exilar, não se exilou nos Estados Unidos ou na Inglaterra, mas procurou a Itália de Mussolini, né, esse vínculo fortíssimo do integralismo com o fascismo italiano, e como principal inspiração, pelo menos de uma boa corrente ali dentro, fez com que também houvesse um ônus da parte do integralismo de provar sua brasilidade. Ser nacionalista imitando um partido estrangeiro é difícil. Melhor é dizer que havia um predecessor nacional que já trazia aquelas ideias, né, e não faltam aqui, no trabalho a se publicar, não faltam aqui longas referências, em geral cheias de metáforas floridas que não provam muita coisa, do que seria essa raiz, né, integralista na obra do Alberto Torres. Então, aqui uma proposta de não lê-lo como prenúncio, não lê-lo como um autor que só veio para anunciar, né, quem seguiria, quem viria logo a seguir, né? Também não gosto de lê-lo como conservador. Acho muito difícil ler alguém que um republicano abolicionista que no contexto do final do Império seria radical, que fundador de um jornal chamado Sairá, ler que vinha de uma família de liberais do Império, né? Lê-lo como um conservador, embora compreenda como e tenha aprendido com outros integrantes da mesa, que há ali, sem sombra de dúvida, algumas influências de algumas ideias que estavam no século XIX já presentes no pensamento brasileiro. Né? Me interessa aqui, portanto, tratar de Alberto Torres como pensando na sua situação, o que ele estaria tentando fazer. A gente não vai descobrir nunca quem Alberto Torres é, mas a gente certamente pode descobrir quem ele não é, excluindo algumas bobagens como esta, como a redução dele a um prenúncio. Né? Me interessa, portanto, entendê-lo como um pensador político que não é, a rigor, um defensor do autoritarismo. Penso no seu desejo de Estado ativo e tecnicamente eficiente, que não significa e não significava, porém, isso é importante, uma sistemática rejeição de valores liberais básicos. Ele é muito atacado por isso, inclusive, por vários autores, por ter muitos aspectos liberais, por se prender a preocupações liberais, por se preocupar com direitos individuais e tudo isso. Quanto à aversão dele à democracia, que alguns anunciam, também vejo alguns problemas, né? Sem sombra de dúvida, uma aversão sistemática não há aí, talvez não houvesse nem mesmo aversão, por mais que ele denunciasse disfunções como a oligarquização. Se sua meta principal era assegurar o progresso e a unidade nacionais, com o apoio de um Estado consolidado, nem por isso o processo de estruturação e expansão deste último deveria abafar a iniciativa individual e banir a democracia. Pelo contrário, ao propor a coexistência da representação popular com uma panóplia de elementos prototecnocráticos, Torres pretendia fazer da gestão estatal também, isto é um dado, quando se lê nas fontes, uma ferramenta de expansão de direitos individuais, inclusive. Rui venceu, Torres fracassou, resumiu Oliveira Viana em 43.
destacando a relativa originalidade de Torres, que nunca se apoiava em ninguém, nunca citava autores estrangeiros, que também não é bem assim. Oliveira Viana atribui a ela e ao nosso deslumbramento caipira face a estes últimos o alegado fracasso. De qualquer modo, nas décadas seguintes, Guerreiro Ramos e Barbosa Lima Sobrinho tentariam resgatar o pensamento de Torres, transformado em modelo de nacionalismo progressista, e mais recentemente, talvez mesmo em fonte de inspiração para projetos constitucionais de esquerda, como é o caso do Projeto Comparato. Quem lê o Projeto Comparato vê que uma boa parte daquilo é Torres. Nosso interesse aqui, porém, não é mapear linhagens construídas a posteriori. Não nos cabe relatar a fortuna da obra, nem julgá-la por critérios de qualidade supostamente atemporais. Queremos apenas, então, somente contextualizar e analisar seu plano, o plano de Torres, de constitucionalizar a interpretação jurídica. Plano que poderia ser descrito, em certa medida, como um projeto de modernização e direcionamento republicanizante desta última. De modo contundente, o senhor Christian Lynch já apontou as falhas da pseudo-história constitucional brasileira, criada para legitimar certas formas atuais de interpretar nosso direito e para legitimar também os difusores delas, alçando estes e aquelas as condições de supostos garantes da maior efetividade da Constituição. Mais do que voltar a tais críticas, interessa-nos aqui registrar um ponto importante. Trata-se da ideia de que um suposto constitucionalismo para inglês ver, que teria sido, após um longo período de incumprimento cínico de violações, de que um suposto constitucionalismo para inglês ver, após um longo período de incumprimento cínico de violações e de modorra quase eterna em berço esplêndido, cito aqui um autor, teria sido substituído por uma nova forma de aplicar a Constituição, destinada a dar-lhe plena efetividade, domando o Estado, transformando a sociedade, enquadrando todo o direito abaixo da Constituição. Testada nas fontes ora analisadas, tal ideia só sobra como hipótese, afunda plenamente. Alberto Torres discutia direito constitucional porque o achava, mesmo sabotado pela realidade, ao menos em parte capaz de transformar essa mesma realidade. Veiculava seu pensamento político, isso é importante, na forma de um projeto de revisão constitucional, porque ele cria que, apesar dos pesares, as constituições teriam algum poder de controlar o Estado, conseguindo até pô-lo a serviço de um projeto de nação. A Constituição importava, e é por isso que para Torres também importava enquadrar o direito infraconstitucional e impedir que ele sabotasse a Constituição. Como impedir tal sabotagem? Tendo estudado o direito, atuado no Poder Judiciário e escrito a Organização Nacional, os artigos que a geraram, antes da entrada em vigor do Código Civil, Torres não tinha como desconhecer a luta do legislador e do meio jurídico tradicional, com suas armas mais óbvias de ambos os lados, como a lei da boa razão, ou as mais sutis, como a retórica forense, a deturpação de precedentes e a escolha seletiva de citações doutrinárias. Poderíamos imaginar Torres cego às múltiplas possibilidades de interpretação da lei, em um meio em que esta ainda convivia com alto grau de pluralismo jurídico, com as formas tradicionais de argumentação, a todo momento realimentadas por esse mesmo pluralismo? Poderia Torres, capaz de apontar tantos novos problemas para o direito, ignorar justamente aqueles que eram mais conhecidos, que havia tanto tempo já eram debatidos? Se a Constituição e a revisão constitucional importavam, cabia evitar naturalmente que elas fossem sabotadas, e fazê-lo também demandava, percebia Torres, controlar a interpretação, tornando-o ao meio de impedir que as leis e a Constituição divergissem. O autor não se limitou, porém, a defender o controle judicial de constitucionalidade, buscando aprimorá-lo pontualmente e assegurar, inventou lá um mandado de garantia, que a visão mais liberal do habeas corpus fosse indiretamente incorporada ao texto constitucional. Não se limitou a reforçar o papel da intervenção federal como via forte do controle de constitucionalidade. Ousou sugerir, indo muito além disso, a constitucionalização das próprias normas sob interpretação, retirando-as em parte dos seus lugares aparentemente naturais, então. A doutrina, a legislação civil, a lei da boa razão, para desnudar a politicidade dessas mesmas normas. Inseridas no código político proposto por Torres como reforma, tais normas, elas mesmas já constitucionalizadas, serviriam a seguir para daí constitucionalizar toda a interpretação das leis, limitando a liberdade dos juízes, administradores e advogados. Por que Torres via isso como necessário? Embora o trecho sobre o assunto na Organização Nacional mal passe de uma mera repetição do projeto, encontram-se pistas da resposta em outras passagens dessa obra e em alguns artigos. Aqui eu fico um pouco mais na Organização Nacional, depois a gente vai aos artigos. Ali, a culpa na organização, a culpa pelo desvirtuamento das instituições republicanas não é atribuída só aos políticos aferrados ao estadualismo, mas também aos, cito Torres, intérpretes da Constituição. Continuo citando.
fiéis ao método de exegese que aprendemos no direito romano e habituados a uma deplorável submissão ao argumento de autoridade, nossos juristas teriam desgraçadamente transplantado, continuo a citar, para nossa jurisprudência constitucional os conceitos e comentários da doutrina da jurisprudência americana, ignorando assim a realidade brasileira com suas singularidades e carências próprias. Estaria Torres, nessa passagem, só deplorando o acrítico e deslumbrado macaquear de ideias e instituições estrangeiras refletido na importação do pensamento americano? Parece que não. É plausível imaginá-lo aqui censurando não só os colegas com quem discutia no STF, mas também jurisconsultos com os quais disputava, sem ganhar espaço e prestígio. Como Rui, notório americanófilo, com seu frequente recurso estratégico a fontes estadunidenses, quando isso, naturalmente, ajudava as suas causas, senão ia para outro lado. Ou como João Barbalho, que tem uma passagem que diz que por que vamos nos desgastar inventando tudo nada quando os americanos já fizeram já foram abrindo as picadas no meio do mato para nós, no direito constitucional. Torres, porém, falava claramente no trecho acima de formas de interpretação jurídica. Identificava aqui, pois, um problema específico do campo jurídico, enquadrava, é verdade, um problema cultural maior, mas ainda assim com características, origens e efeitos específicos. Não por acaso, o autor não hesitava em comparar no mesmo parágrafo, talvez, este hermenêutico, ao que estaria ocorrendo no direito privado, onde ele via um indesejável transplante, cito novamente, de ilustrações e comentários da doutrina da jurisprudência portuguesa e francesa. Se a interpretação continuasse se calcando na importação literal das fórmulas e normas norte-americanas, ou pior ainda, de uma maçaroca de referências americanas e francesas, a Constituição seguiria descolada do país real, que devia, de certo modo, orientar. Daí, por que a Constituição deveria lutar por sua própria efetividade, regulando em seu texto a interpretação, de modo a exercer sobre esta algum grau de controle? De preferência, outras regras jurídicas da interpretação, agora praticamente é tudo citação, deveriam prevalecer, segundo o artigo 81 do projeto torreano, o fim prático e social tanto dos princípios da Constituição quanto dela mesma como um todo. Os interesses gerais e permanentes do país teriam de gozar de prioridade na interpretação das leis e da própria Constituição. Para domar a interpretação histórica e dificultar seu uso potencialmente deturpador, Torres exigia que esta desse menos atenção aos documentos do processo legislativo em si, da formação da Constituição, e se embasasse sobretudo na razão de legislar e nos fins permanentes e gerais das normas, observados inclusive o que ele chamava de interesses, relações e fatos inspiradores dos princípios legislativos. Já para canalizar a interpretação teleológica para o seu moinho, a interpretação que pensa nos fins da lei, o autor não se limitava a tentar predefinir constitucionalmente quais seriam os únicos fins legítimos. Também indicava que essa interpretação deveria favorecer, cito, o desenvolvimento e progresso da sociedade e o interesse e prosperidade dos indivíduos. O temor à sabotagem jurídica levou Torres a tentar enjaular até a interpretação literal das leis e dos dispositivos constitucionais. Tanto assim, que seu destino prático e seu fim social deveriam prevalecer diante do sentido literal do texto. Ciente, além disso, da capacidade do meio bacharelesco de embaraçar a aplicação das normas gerais, fabricando sutis distinções e matizando especificidades, o pensador fluminense quis proibir os intérpretes, mesmo de levar em conta acidentes, fatos isolados e interesses parciais e momentâneos. Não seria o casuísmo, disfarçado não de equidade, que configuraria, segundo ele, o elemento prático da interpretação, mas sim a evocação de parâmetros vinculados à crença no progresso e um interesse geral. A crise do país e suas instituições demandava um adaptativo abrasileirar da Constituição, o qual, por sua vez, só geraria efeitos desejados se a interpretação da Constituição e das leis parasse também de se pautar por critérios alheios à realidade nacional. De nada adiantaria adaptar o direito a esta última se sua aplicação fosse permanentemente distanciada das necessidades brasileiras por estrangeirismos, por uma jurisprudência viciada em estrangeirismos. Estrangeirismos muito agravados por inclinações tradicionais do nosso meio jurídico, por longo tempo treinado até por conta da lei da boa razão e das tradições jurídicas nacionais, a invocar a doutrina de outras terras e com apoio na LBR, na lei da boa razão, a própria legislação dos países tidos por modelos civilizatórios. Ao tentar inserir na Constituição um novo título sobre a interpretação das leis, Torres quis proibir a invocação de prestigiosas fontes estrangeiras, quando o uso dessas ocultasse, cito novamente, o destino prático e o fim social das normas nacionais. O alvo aqui, sobretudo, era a leitura americana da Constituição, eventualmente a leitura francesa das leis administrativas e da legislação de direito privado. A inspiração de textos normativos brasileiros em fontes que não eram brasileiras, em fontes que não eram, o vínculo usual deles a uma escola ou tradição doutrinária estrangeira, não poderiam mais, segundo Torres, enfeitiçar os intérpretes, nem ser por eles invocados para seduzir juízes, colegas e cidadãos embasbacados. Seria importante verificar em que medida
em seu período no Supremo, Torres teria ou não reagido desfavoravelmente na prática aos estrangeirismos que porventura detectasse no argumentar forense, nos embates de posicionamentos dentro da corte e na motivação das decisões desta. Isso ainda estamos fazendo. Teria então se empenhado de modo efetivo em combater também os padrões dominantes de interpretação, né, por ele vistos como ampliadores desse distanciamento em relação à realidade nacional, ou se teria estrategicamente utilizado, como parece que foi, ele mesmo desses padrões, quando interessava, para defender as causas que lhe eram caras, né? Contenção de fisco estadual, facilitar de intervenção federal, proteção de liberdade individual contra oligarquias locais. Então, o exame seria útil, a despeito de todas as desculpas de Torres sobre, cito, as oscilações inevitáveis que teriam marcado todo espírito novo como o seu, balouçado no torvelinho das agitações políticas do período de construção da República. As relações entre direito e política em sua obra mereceriam ainda maior estudo, quanto mais se considerarmos que estamos diante de um autor com formação jurídica, com experiência judicial, que propunha mudar a realidade do país por via legislativa, né, e por um projeto de Constituição, e que pensava sobre um país rural e desprovido de quadros qualificados, no qual dificilmente alguém poderia fazer qualquer coisa a rigor no Estado, sem contar com o apoio dos bacharéis, com o apoio dos egressos das faculdades de direito. Como mudar o país pelo direito, se os profissionais do direito podiam sabotar a aplicação das normas transformadoras? Exemplos de solução se avolumavam na história à disposição de Torres. Nem era preciso buscá-los longe do país, que tinha a lei da boa razão, e os estatutos pombalinos de Coimbra ainda estavam no horizonte mental dos juristas mais cultos. Controlar a aplicação, já indicavam tais diplomas, exigia controlar a própria interpretação. Torres questionava a exatidão das palavras do campo político, querendo ser precipitado e temerário levar, ao menos em período de formação histórica como o de nossa República, esses conceitos, as sistematizações e sínteses. As tentativas de definição seriam então, segundo ele, prematuras, a terminologia imprecisa e vaga. Mesmo no terreno da linguagem jurídica stricto sensu, a seu ver jamais consolidado, os conceitos não passariam de meras criações pessoais dos autores ou reflexos de fórmulas tradicionais. A verdade no âmbito da arte de regular a vida jurídica dos povos, no fundo, seria definida pela vontade coletiva ou dominante, uma simples verdade convencional, ainda que se expressasse em termos categóricos, tomando foros de lei científica. São todas as citações dele aqui. Vou cortar um pedaço, vamos adiante. Torres não se esquecia, todavia, de que os conceitos podiam ser campos de batalha. A Constituição, que defendia, se opunha abertamente ao conceito de Constituição, cito, a concepção teórica do constitucionalismo de certas monarquias, que proclamaria direitos e garantias, sem se preocupar em garantir sua eficácia. Próprio da Constituição republicana seria, a seu ver, não só proclamar direitos, mas os fazer, cito, observar, respeitar, reintegrar ou reparar. Ela deveria ser o parâmetro de validade não só das leis do antigo regime, naturalmente não o antigo regime, como hoje falamos, mas monarquia, mas também das leis do novo regime. Encabeçando um novo poder, né, o poder coordenador, um Conselho Nacional não monopolizado por juristas deveria, no futuro, declarar genérica, obrigatoriamente, a inconstitucionalidade das leis. Em breve síntese, a Constituição não era vista, então, como centro de todo o direito, como hoje quase todo aluno aprende nas faculdades de direito, mas Torres desejava dar-lhe maior peso relativo dentro da ordem jurídica, para convertê-la em um bem adaptado instrumento transformador. Sua eficiência instrumental da Constituição, pressupunha, no entanto, um expandir preventivo do próprio território constitucional, anexando regiões de interpretação jurídica que o direito constitucional não havia tradicionalmente reivindicado para si. Essa parcial constitucionalização da hermenêutica, da interpretação, surgia aqui como um mecanismo de proteção do próprio texto constitucional revisto, inclusive contra o meio forense capaz de extrair de doutrinadores, julgados e leis estrangeiras, soluções que Torres julgava colidentes com a realidade ou com o interesse nacional. Configurando um importante ponto do seu projeto político, essa tentativa de constitucionalizar a interpretação é um tema ignorado do pensamento do autor. A nosso ver, mereceria um estudo mais aprofundado. Vamos caminhando para a conclusão, antes que o Christian se desespere. Também talvez já seja tempo, inclusive, da análise do pensamento torriano, buscar novos temas e novos graus de complexidade, desvencilhando-se um pouco da seleção de fontes feita por Auxílio Gentil e da obsessiva preocupação deste último, nos anos 30, em contrastar Torres com as vozes do alienado juridicismo que, a seu ver, teria até então imperado no Brasil. Muitas pessoas vão para Torres, você vê até nas citações dos trabalhos sobre Torres, não só elas leem primeiro Auxílio Gentil e fazem daí uma visão do que seria o Torres pelo Auxílio Gentil, e depois só vão ao Torres. Isso gera umas deturpações. Ver Torres também como o jurista letrado que foi, capaz de refletir sobre a lei e sobre sua interpretação,
e sobre a constitucionalização da interpretação jurídica, não implica necessariamente condená-lo ao limbo como um autor contraditório, que seria formalista e antiformalista ao mesmo tempo. Cumpre, pelo contrário, libertar nossa atual leitura das rígidas dicotomias que foram ansiosamente fabricadas e exageradas por Torres e seus seguidores, no intuito de frisar sua diferença e originalidade em face de seus concorrentes intelectuais daquele período da Primeira República. Mais do que o sociólogo que não quis ser, ele dizia isso seguidas vezes, Torres foi um bacharel político de tinturas excêntricas, ansioso em mostrar-se intelectualmente original. Pregava contra a atmosfera mental bacharelesca, cujo próprio discurso ele manejava, sem dele se conseguir desvencilhar. As invocações do problema da realidade da vida podiam até ser feitas contra o discurso jurídico, mas era este o discurso que o autor repetidamente voltava à hora de conceber soluções. Levando-se em conta o mapa real, digamos assim, ou pelo menos um mapa um pouco mais realista do pensamento jurídico e político de sua época, as posições de Torres longe estavam, na verdade, de inserir-se no campo conservador. Pelo contrário, revelavam um ousado projeto de mudança, o qual poderia ser obstaculizado por bacharéis de diferentes esferas institucionais. As amarras do discurso jurídico letrado, nem sempre tão irreais e abstratas como certas interpretações economicistas dão a entender, configuravam um sério problema a ser enfrentado. Dentro desse quadro, a legislação, a revisão constitucional e o controle da interpretação tendiam a ser vistos, e sejamos francos, tinham de ser vistos, como armas essenciais de luta. Né? Delas dependeria, inclusive, o esperado advento de uma república nova, a um tempo real e jurídica. Mais do que o desprezo, acho que podemos falar uma parte aqui, o que nos interessa talvez é registrar, portanto, temos pistas nesse sentido, mas ainda não fechamos a conclusão, de que há influxos do pensamento jurídico da própria época, cheio de vertentes antiformalistas, que estão sempre invocando a realidade. Né? Isso também se reflete em Torres, quando parece para todo mundo que ele está criticando os juristas e defendendo o mundo da realidade. Né? Em Torres, o bacharel que alertava e instruía, o bacharel, em Torres mesmo, alertava e instruía o inimigo do bacharelismo, mostrando como os diques da nova ordem constitucional proposta podiam ser corroídos. Foi daqui, né, que partiu Torres para reorganizar o arquipélago da interpretação jurídica, no intento de republicanizá-la e adaptá-la à realidade brasileira, domando-a mediante sua constitucionalização. Que um pensador brasileiro, concluo agora, que o pensador brasileiro da Primeira República, tropeçando ou não, tenha tentado dar passos tão ousadamente largos, é um fato que por si só merece análise. E é um fato que prova ainda mais a necessidade de lê-lo com calma no seu contexto próprio, e não o reduzindo, apressado e arbitrariamente, a um prenúncio de quem quer que seja. Torres morreu em 17, criticando nossas macaquices e imitações deslumbradas. 100 anos depois, não aparecerão ainda nossas faculdades de direito, por vezes bandas de rock filipinas, tentando canhestramente imitar um Elvis de Harvard? Comoventemente quixotesca, a criatividade de Torres, porém, é que nos deixa perplexos. Muito obrigado. Obrigado, professor. Eu passo a palavra, então, para a professora Maria Fernanda. Bem, obrigada, boa tarde. Primeiro, agradecer o convite, né, do pessoal que organizou o evento, e eu fico muito feliz porque é o segundo ano, né, que a gente tem esse evento, Jornada de Pensamento Político, ano passado na UFSCar, esse ano aqui no IESP, e espero que esse evento tenha vida longa, quer dizer, né? Não sei exatamente o que vai acontecer com a universidade pública nesse país, mas eu espero que esse evento tenha vida longa, né? Que a gente consiga sobreviver. Parece. A gente tem. Então, primeira coisa, ainda bem que passou para mim, porque senão eu ia ficar o Enéas depois, né? Falar oi e tchau, porque parte do que eu ia falar. Bem, mas eu estou bastante feliz de estar aqui dividindo a mesa com o Ayrton, Christian, professor Zé Almino, prazer, Marcelo. E o Roberto Torres é um personagem que me acompanha há muito tempo, né? Ele foi objeto do meu mestrado, de artigos, de projeto de pesquisa, né? Isso já tem uns 20 anos, né? Pelo menos. E às vezes eu me aproximo, às vezes eu me afasto, mas eu sempre acabo caindo, né? No Roberto Torres. E eu fiquei pensando o que é que eu falaria, né? Por onde eu pegaria, o que é que eu falaria nos 100 anos de desaparecimento, né? do Roberto Torres, qual seria o meu recorte e tudo mais. Então, qual foi a minha escolha? Né? A minha escolha vai chover um pouco no molhado em relação à fala do professor Ayrton. Né?
porque eu resolvi escolher uma questão que me acompanha desde o mestrado, né? E que me incomoda, justamente a classificação do Alberto Torres como precursor, né? Ou expoente de um pensamento autoritário brasileiro. Então, nessa apresentação, eu vou tentar questionar um pouquinho essa classificação, como, né? Qual é o percurso que eu vou seguir. Primeiro, vou falar um pouquinho do conceito de Estado mesmo, né? De Estado forte, de centralização política que se encontra no projeto constitucional proposto por ele na Organização Nacional e, num segundo momento, discutir brevemente a relação entre Alberto Torres e Oliveira Viana e o papel do Alberto Torres na formação do pensamento, né? do Oliveira Viana, né? Morto em 17, é a partir de meados dos anos 20 que o Alberto Torres é retomado por uma geração como guia, né? E o seu conselho, o seu chamamento para ação foi acolhido por um grupo bastante diverso, né? Em comum, a preocupação com a ação política adequada à história e a necessidade de se conhecer um país realmente para poder nele atuar. Além dos anos 20, né, além dos discípulos mais imediatos, a influência foi sentida nos anos 30, 40, 50, à direita e à esquerda, né? Basta a gente lembrar do Guerreiro Ramos, do Barbosa Lima Sobrinho. Agora, entre os seguidores, todo mundo sempre lembra do maior, né, seguidor, que seria Oliveira Viana. Viana, é ótimo. A questão é que, de certa maneira, eu acredito que o Alberto Torres acabou se tornando um pouco vítima do sucesso do Oliveira Viana, né, sendo lido a partir dele como um mero precursor. Esse é o caso, por exemplo, né, pegando uma obra aqui do Vefor, uma formação do pensamento político brasileiro. O que é que ele faz? Ele coloca o Alberto Torres num capítulo sobre Oliveira Viana, marginalmente, e ele chega a dizer, com todas as letras, que o Alberto Torres foi precursor do pensamento autoritário, tendo suas ideias frutificado nas obras de seus discípulos, ou seja, nem na própria obra dele frutificou ideia alguma, né? Foi na obra do outro que aconteceu alguma coisa. É claro que esse tipo de visão acabou sendo reforçado pela própria atuação do Oliveira Viana, que acabava imputando ideias suas ao mestre, né? Ou efetuava também leituras um pouco viesadas, né? Que a gente até vai dar uma olhadinha mais para frente. Então, antes de entrar na questão a ser trabalhada, eu acho que é importante falar um pouquinho da trajetória do Alberto Torres, porque isso é importante para a gente entender a obra dele, né? Ele nasce em 65, no interior do Rio. Ele é ligado ao Partido Liberal, como o Ayrton já colocou. Formou-se em Direito, cursando metade do curso em São Paulo, metade em Recife, o que, não é, o que era bem comum na época, inclusive. Participou ativamente de grupos abolicionistas e entrou para o Partido Republicano, como muitos liberais da época, né? Dentro do partido, ele se aproximou da linha moderada do Quintino Bocaiúva, a despeito de possuir uma ligação com grupos mais radicais. Na mocidade, ele defendia a federação, a descentralização, como remédios aos males do regime monárquico. Mas ele foi alterando essa posição a partir, principalmente, das suas atividades políticas, em especial após a experiência no Executivo Fluminense, né? Então, eu acho que, para entender essa guinada centralista, essa conversão à centralização, é importante entender um pouquinho a atuação política dele, né? Como muitos da sua geração, ele desencantou-se com o regime republicano e passou a criticar o excesso de descentralização, né? E identificou esse excesso de descentralização como um governo de oligarquias. Então, a partir de então, ele propõe reformas que visavam a instituição de mecanismos de controle dessas oligarquias e de centralização do poder. Um outro aspecto a ser levantado, para a gente entender um pouquinho essa mudança de perspectiva, é o fato dele atuar no estado do Rio de Janeiro, né? Então, apesar de liberal, ele não deixou de partilhar com a tradição saquarema uma avaliação negativa dos impactos da República e da abolição sobre o Estado e sobre a lavoura, né? Então, mal ou bem, o antigo regime tinha uma certa organização que havia sido perdida. O Oliveira Viana dizia que... Oliveira Viana, meu Deus. O Zé Murilo... Nossa, isso é ato falho, né? Nossa. Oliveira Viana, ele dizia que o Oliveira Viana... Ele estava sentado aqui onde essa cadeira. Um exilado do mundo rural decadente na cidade grande. Se o Alberto Torres não era isso, ele também se prendia, vamos dizer assim, a esse passado rural, né? E a decepção com a República vinha muito por conta desse abandono, né, que a República havia provocado. Ao lado desse país real que se desorganizava, o Torres enxergava um país legal que se descolava, né? Já que no final dos anos 90, já no final dos anos 90, ele começa a tecer críticas ao arranjo institucional brasileiro, acusando a inadequação das instituições e a sensação de que no país as coisas estavam fora de lugar, né? A
crítica de Torres, vinda de um republicano histórico, abolicionista, defensor da federação, ela não pode ser encarada como fruto de saudosismo imperial, né? Então, nesse sentido, eu acho que ela pode se aproximar muito mais das críticas de republicanos como o Bocaiúva, né? O Quintino Bocaiúva, em 1911, dá uma entrevista abrindo a boca assim, e criticando o excesso de descentralização, a captura da República pelas oligarquias, né? E demonstrando que o próprio presidência da República havia se tornado refém das oligarquias. Claro que tem a questão dele ser preterido nas candidaturas à presidência e tudo mais, mas ele faz uma crítica bastante forte, né? O Torres também pode ser aproximado até com monarquistas convertidos, vamos dizer assim, como o Rui Barbosa, que também efetua as críticas semelhantes, né, no mesmo período. Então, feita essa primeira apresentação, eu vou tentar esboçar, né, em linhas gerais, uma análise do projeto de revisão constitucional, claro que não tão, né, bem feito, assim, não sou do direito nem nada, então vou falar mais por cima, vamos dizer assim, né. A caracterização do Alberto Torres como expoente do pensamento autoritário, ela também se deve a essa defesa empreendida por ele de um Estado organizado de maneira centralizada e de uma visão orgânica, né, de sociedade. Então, os discípulos e seguidores, como Oliveira Viana e Plínio Salgado, que se apropriam das ideias de Torres, acabam reforçando a imagem dele, né, como este representante do pensamento autoritário. E eles mesmos acabam, mostram, né, tentam mostrar, até por conta, né, de uma necessidade de amparo, né, teórico, que o Oliveira Viana é um precursor das suas próprias posições, né. Então, parte das suas ideias foram lidas nessa direção. E aí, quando as ideias, né, quando o texto escapa, vamos dizer assim, desse plano de trabalho, as ideias aparecem como pontos fora da curva, né. Então, as questões, algumas questões que, obviamente, filiam o Torres a uma questão de liberal, é vista como ponto fora da curva, né? Então, as análises empreendidas posteriormente reforçam essa visão, principalmente as centradas no Oliveira Viana, que creditam, né, ao Torres a primazia de fonte inspiradora maior daquele autor. Então, é o caso do Vefort, também é o caso do Bolívar Lamounier, quando constrói o modelo de ideologia do Estado, e aí ele coloca todo mundo junto, né, o Torres, Oliveira Viana, Azevedo Amaral, Francisco Campos, é todo mundo autoritário, né, e para ele, citando, né, o Bolívar Lamounier, isso tudo condensa, em primeiro lugar, toda a reação filosófica ao iluminismo e ao utilitarismo, né. O complicado é colocar todo mundo no mesmo pacote, né? O Adalberto Masson, em 79, já havia alertado para o risco da análise conjunta entre Alberto Torres e Oliveira Viana, já que o último cometeu uma série de descuidos, vamos dizer assim, em relação à leitura da obra de Torres, colocando como ideias do pensador aquelas que eram dele mesmo, né? Autores como Lima Sobrinho, Francisco Iglesias, foram na mesma toada do Masson, alertando para o equívoco da vinculação direta de Torres ao pensamento autoritário das décadas de 20 e 30 e chamando a atenção para o não abandono por parte de Torres de alguns preceitos do liberalismo clássico, o que leva Masson a classificar o seu pensamento como sendo liberal nacional, né? Conservador em alguns aspectos, mas não autoritário, né? Outro aspecto que eu acho que é importante ser lembrado, é que Torres, em momento algum, abandonou a herança do iluminismo e da Revolução Francesa, né? Sendo esse, inclusive, um ponto de discórdia entre ele e Oliveira Viana. E aí Oliveira Viana cita nesse aspecto, né? Ele fala, pois Torres, no fundo, era um filho espiritual da Revolução Francesa e mantinha a crença dos enciclopedistas na bondade natural do homem, ao passo que eu sempre considerei essa bondade como um dom excepcional e raro na espécie humana, tão raro e excepcional como o talento e a beleza física. Então, a referência à Revolução Francesa como matriz espiritual, vamos dizer assim, do Alberto Torres, não é pouca coisa, né? O reconhecimento disso por parte do Oliveira Viana. E isso a gente percebe em vários momentos, né, da obra do Torres. Desculpe. A obra do Alberto Torres, ela é pautada pela ideia da necessidade da construção da nação, que ainda é inconclusa, fruto, né, dessa exploração colonial, e que não se consolidou no Império e muito menos na República, né? Qual é o diagnóstico dele? Não há solidariedade social, o povo não compartilha os mesmos interesses, o isolamento que o individualismo moderno impõe se agrava no Brasil devido à falta de qualquer liame social mais sólido. Para o Torres, só uma instância poderia ser capaz de fundar a nação e a nacionalidade, o Estado. Só que o que era o Estado no Brasil? Né? Ele não passava de um órgão de comando de minoria, e aí eu cito Alberto Torres. O Estado é no Brasil um fator de dissolução.
A influência deletéria dos interesses antissociais, criados e alimentados em torno do poder público, desde os municípios até a União sobre a vida brasileira, é um fato cujo alcance não deve ser ainda atingido pelos observadores de nossas coisas públicas. Este regime deve ser substituído por outro, capaz de levar a termo um encargo da geração presente para com o futuro do Brasil. O que acontece com o regime republicano? Piora, né? Destruiu um pouco de organização do Império, agravou os males do país, instalou uma federação de caudilhagem e assumiu uma cópia dos Estados Unidos em situação absolutamente diversa. Provocou a captura do Estado pelos interesses de grupos privados que se apropriaram, enfim, do país. Isso seria fruto do excesso do federalismo, que seria o estadualismo, e não do regime em si. Isso é sempre importante, né? Até o fim, Alberto Torres continua acreditando que tanto o regime federal, tanto a federação quanto o presidencialismo seriam mais adequados ao país. Só que reformados, né? De acordo com a realidade nacional. Daí o projeto de revisão. Então, não há saudosismo em relação ao Império e, ele rechaça tanto a forma unitária quanto o parlamentarismo. Né? O federalismo que deveria ser implantado no país, ele tinha que obedecer às necessidades nacionais, não apenas se mirar no modelo norte-americano. Né? E ele é uma das primeiras críticas que eu vi a essa perspectiva federalista, né? A partir do Estado e a partir da União. Que aparece mostrando como a história dos Estados Unidos é diferente da história brasileira e o federalismo tem um outro caráter. Né? Então, o que ele vai falar é que o modelo da gente é estadualista. Né? A relação entre a União e Estados, então, foi objeto da revisão constitucional e ele vai se deter no artigo 6º da Constituição de 91, que é justamente aquele que diz respeito às possibilidades de intervenção no governo federal nos Estados. Eu vou pular um pouco essa parte, o Ayrton já comentou. Né? Basicamente, são 11 regulamentações que são adicionadas aos 4 itens originais da Constituição de 91, detalhando e ampliando a intervenção do governo federal, mas não eliminando a autonomia dos Estados. Né? Também a parte dos impostos seria mexida, então o governo central agora teria controle, segundo ele, dos impostos sobre importação e exportação e a instituição de bancos emissores. Né? Lembrando que, pela Constituição de 91, o imposto sobre exportação caberia aos Estados. Né? Então, ele está colocando isso na mão da União, um processo maior de centralização. Quanto ao regime presidencialista, esse deveria ser mantido, né? Porque ele permitia ao Executivo mais força, que seria necessária aos novos tempos. Ao mesmo tempo, governo forte não é despotismo. Né? A tendência do Executivo usurpar, né, o poder legislativo foi levada em conta. Para que isso não ocorresse, era necessário operar mais uma grande modificação no aparato constitucional brasileiro. Era necessário criar um novo poder que tivesse a responsabilidade de harmonizar os interesses dos outros três e que preservasse os interesses nacionais mais duradouros. Surge assim, dentro do projeto de revisão, a figura do poder coordenador, que teria a função não menos importante de mediar as relações entre executivo e legislativo, geralmente tensas, né, no regime republicano brasileiro. O poder coordenador é encarado pelo seu autor como sendo uma das inovações mais importantes, se não a principal, deste trabalho, diz ele. E justifica, é instituição nova no direito público, não é, porém, um invento da imaginação como tantas outras. Se lhe perscrutar a natureza íntima, chegasse à conclusão de que é órgão necessariamente integrante nos países de nossa índole do regime presidencial federativo. Embora Alberto Torres tenha atribuído grande importância ao poder coordenador, ele não foi alvo de atenção nem pelos seus seguidores. Né? De composição bastante complicada, Oliveira Viana, por exemplo, desconfiava da possibilidade de sua aplicação, devido às dificuldades de recrutar membros e tudo mais. O poder coordenador teria a função de regular as relações entre as esferas de poder e seria composto por uma série de organismos, a começar pelo vitalício Conselho Nacional, né? Um conselho de 20 sábios, indicados por um colégio formado pelos membros mais importantes da política nacional. Depois viriam do Conselho das Províncias, Municípios, Distritos e Quarteirões. Então, na verdade, o poder coordenador, eu não vou entrar muito na questão, mas ele tinha um super aparato que me lembra um pouco a história do Visconde do Uruguai, né? Do Estado pequeno, do Estado com cabeção e bracinhos pequenininhos. A impressão que dá é que o projeto do Alberto Torres do Poder Coordenador era justamente criar capilaridade, né? Era criar um órgão central, que seria o Conselho, e a partir daí você cria, né, cargos que estão vinculados ao Conselho até o nível distrital.
onde agiriam, distrital não, até o nível do quarteirão, né, onde agiriam, então, como se fossem assistentes sociais e tudo mais. Então, era uma forma de você criar essa capilaridade, né, dado que o diagnóstico é justamente de falta de ação estatal, de necessidade de organização da sociedade pelo Estado. Então, o objetivo do Alberto Torres, né, com a instituição do poder coordenador, era substituir o critério meramente político pelo de capacidade, né, de especialização e tudo mais. E com isso haveria, né, com esse órgão vitalício, o Conselho dos Melhores, né, isso tornaria o espírito faccioso mais distanciado do centro da atividade nacional. De certa maneira, o poder coordenador poderia contribuir, segundo ele, para a melhoria da democracia, já que, vou citar, as democracias são regimes instáveis, formados por eleição. Os governos democráticos tendem a reproduzir os impulsos, preferências, simpatias e preconceitos do momento. Então, se o seu projeto de instituir o quarto poder não foi lembrado com entusiasmo, o mesmo não pode se dizer das outras ideias embutidas aqui na crítica à democracia pura, vamos dizer assim. Representação classista e um processo eleitoral que não se baseasse apenas no sufrágio universal. Esses dois aspectos Oliveira Viana enfatizou, principalmente em problemas de política objetiva, e de certa maneira ele forçou a identificação, né, esquecendo algumas coisas, como a não condenação pura e simples do sufrágio universal, né, por parte do Torres. Então, ao lado da representação classista, seria mantida uma representação política, né? Na Câmara dos Deputados, você teria uma eleição que usaria o critério distrital para parte dos membros, proporcional federal para outra parte, proporcional estadual para outra parte. Onde entraria a representação classista? No Senado. Maior parte do Senado, aí sim, viria de uma representação classista que serviria para corrigir, segundo ele, um vício que não era só do Brasil, mas que aqui se tornava muito grave. Os parlamentos, eles eram meramente políticos e não contavam com a presença de um grande número de profissionais liberais. Contavam, na verdade, com um grande número de profissionais liberais, funcionários públicos e militares, e isso não retratava a sociedade. Então, a representação classista viria corrigir o retrato, vamos dizer assim, da sociedade. A existência do sufrágio universal teria que ser repensada, né? Essa prática é importante, ele continua defendendo, para expressar a vontade, os anseios do povo, mas não deveria ser utilizada como método único para imprimir direção aos governos. Por quê? Porque a direção dos governos não é função do povo, mas de uma elite capacitada para enxergar os problemas nacionais e imprimir a direção correta ao país. Governo é função dos capazes. Governo do povo pelo povo é ficção, né? Então, você teria que ter um governo do povo para o povo. Ora, esse aspecto elitista, vamos dizer, elitismo evidente, vai ser incensado por alguns seguidores, principalmente pelo Oliveira Viana, que solta no meio da sua análise sobre Alberto Torres, no Instituições, que a reverência à democracia não está nas preocupações de nosso grande pensador. Né? Então, a despeito desse elitismo evidente... Gente, quanto tempo eu tenho? Perdão. 10? Ah, está ótimo, obrigada. A despeito desse elitismo evidente, das críticas à democracia, estas se dão em relação ao que haveria de formalismo, de artificialismo no sistema no Brasil, não em relação ao que a gente chamaria da democracia liberal enquanto um regime privilegiado da defesa de direitos do indivíduo, por exemplo, né? Penso que a base liberal do pensamento dele acaba se mantendo e pode ser detectada no seu projeto de revisão constitucional, onde, além da manutenção do mecanismo do sufrágio universal, a gente encontra a defesa do habeas corpus, da liberdade e da igualdade dos indivíduos perante a lei, do direito à propriedade, da liberdade de imprensa, liberdade política, além da proposta da criação do mandato de garantia, já citado também pelo Ayrton, que seria destinado a fazer consagrar, respeitar, manter ou restaurar preventivamente os direitos individuais ou coletivos, públicos ou privados, lesados por atos do poder público ou de particulares, para os quais não haja outro recurso especial. Né? Então, a existência da separação dos poderes, garantias de funcionamento do judiciário independente, controle do executivo, isso, todos esses aspectos, eles não precisam ser encarados como favoráveis à democracia, já que há uma certa demofobia, claramente, no todos, mas elas não são contrárias ao ideário liberal, pelo contrário, né? Eles vão ao encontro do ideário liberal. Então, talvez seja justamente esse componente elitista do pensamento do Torres que mais aproxime ele do modelo autoritário dos seus seguidores, como Oliveira Viana. Né? Independentemente da defesa dos mecanismos liberais,
é notória a sua descrença na possibilidade de um governo popular, né? Apenas uma elite bem preparada poderia gerir a coisa pública sem interferências particularistas e facciosas. Elite essa que deveria ser educada e formada para isso, conhecendo a realidade brasileira. Então, um exemplo dessa preocupação é uma proposta que ele faz no projeto de Constituição, um tanto ingênuo até, né? Da exigência para o candidato de uma cadeira do Congresso Nacional da apresentação de um programa contendo um estudo sobre os problemas nacionais e as providências que o candidato julgar necessárias à sua solução, né? Então, para você ser candidato ao parlamento, você teria que ter Então, o cara tem que apresentar um estudo e propor, né, o diagnóstico, o prognóstico, a sua solução, né, e tudo mais. Então, ao lado dessa providência, seria criado também no seu projeto de revisão um Instituto de Estudos dos Problemas Nacionais, órgão vinculado ao governo, que deveria ter a função de fazer um estudo dos problemas práticos da terra, da nacionalidade, dos seus habitantes, da sociedade. O instituto seria o embrião de uma universidade do Brasil, né, onde as elites seriam instruídas e dirigiriam a educação de todo o povo. Isso se materializou no ISEB, né? Criado pelo ministro da Educação, Café Filho Cândido Mota Filho, que foi membro da Sociedade de Amigos de Alberto Torres. Né? Essa elite formada dentro de uma orientação realista e objetiva, que pensasse nos problemas nacionais, não mais sob a ótica partidária, necessariamente míope, facciosa, seria a solução do país. Né? A sua crítica aos partidos, mais uma vez, encontra raiz na sua atuação como presidente do Estado. Só que essa crítica não o impediu de criar um partido para controlar a Alerj quando ele exerceu o governo. Então, também não é tão assim, né? Vou buscar agora sintetizar, então, os argumentos aqui apresentados e encaminhar para o final, né? Acredito que as ideias do Alberto Torres, elas podem ser vistas, em parte, como fruto de uma chamada desilusão republicana, né? Eu acho que o Torres assume uma visão que se autorretratava como realista frente ao formalismo de outros. No entanto, o realismo, mesmo autoproclamado, não resiste a uma mirada mais atenta. Um exemplo disso, para mim, é a defesa firme da vocação agrícola do país pelo Alberto Torres. Este foi menos capaz de perceber as transformações operadas na sociedade e na economia nacionais do que o idealista Rui, visto por Oliveira Viana como um grande contraponto a Torres, né? Então, essa reafirmação da vocação agrícola do país, fundada num grande estudo da realidade, não me parece ser exatamente, né, uma coisa muito, né, um estudo da realidade e da realidade fluminense, né? Este que é o problema, essa coisa mais centrada. Para Alberto Torres, o que existia era um divórcio da sociedade e da política. Esse era o fato mais saliente, ele fala, do estado atual da civilização. Para superá-lo, seria necessária a construção de um estado mediador, regulador de interesses e conflitos, estado colmeia, como disse o Adalberto Marçom. Estado cuja construção não poderia ser delegada a nenhuma classe ou setor específico, mas uma elite esclarecida, como já foi dito. Sem esta solução, o que restaria seria a desorganização a que o país estava sujeito, o caos provocado pela política facciosa, vou citar. A política de alto a baixo, um mecanismo alheio à sociedade, perturbador de sua ordem, contrário a seu progresso. Governos, partidos e políticos sucedem-se e alternam-se, levantando e combatendo desordens, criando e destruindo coisas inúteis e embaraçosas. Os governantes chegaram à situação de perder de vista os fatos e os homens envolvidos entre agitações e enredos pessoais. O chamamento que ele fez à ação foi ouvido pelos discípulos nas décadas subsequentes, né? Claro, o maior discípulo foi Oliveira Viana, ícone, de certa maneira, de um pensamento autoritário. E foi assim, pelo Viana, que o Torres passou a ser mais conhecido, a ponto de se tornar precursor, né? A questão é que, ao tratar Torres como precursor, o que se enxerga nele é o germe daquilo que encontramos em Oliveira Viana. É como se suas ideias estivessem colocadas ali e encontrassem uma formulação mais aprimorada em Oliveira Viana. Assim, sua proposta constitucional, que em parte foi incorporada em 1934 com a representação classista, seria necessariamente rotulada como autoritária, já que se aproximaria da defesa dos órgãos classistas de regimes fascistas, sendo contraposta à ideia do sufrágio universal e à representação política propriamente dita. Só que não era isso que estava ali, né? A representação classista, na proposta defendida na Organização Nacional, não substitui o sufrágio universal. Em 1934 também não, né? Mas seria um corretivo,
né, as assembleias políticas. A questão do poder coordenador, que era tão cara a Torres, é emblemática. Oliveira Viana não atenta a ela, dizendo que o arranjo é confuso e inexequível. Ora, a maioria dos autores que retoma Torres reproduz essa crítica e também não atenta para a questão. A crítica pode estar até correta, mas não se atenta para a questão e para a importância que esse poder coordenador teria, né, nas ideias do Torres. A aproximação entre os dois, para mim, se dá muito mais em relação à chamada metodologia objetiva, né, ao realismo como forma de apreensão do mundo, em outras palavras, no diagnóstico do Brasil. Isto parece ter sido solidamente incorporado pelo discípulo, mas não as soluções. Torres nos parece mais próximos de posturas dos liberais desencantados do que de autoritários à la Oliveira Viana. As críticas empreendidas por ele não diferem em substância das críticas de muitos republicanos liberais, como falei no período, inclusive de Rui Barbosa. A defesa da centralização de um Estado forte era a tônica do período, não sendo privilégio de autoritários ou conservadores. Basta lembrarmos Rui Quintino. Ao lermos Torres imerso em seu próprio tempo, não no tempo dos seguidores, emergem aspectos até certo ponto negligenciados por alguns analistas. Seus diagnósticos foram mais lindos que suas soluções. Estas não fogem totalmente ao ideário liberal da época, a despeito de incorporarem aspectos conservadores e até autoritários. Acredito que, para se compreender tanto Alberto Torres como muitos de sua geração, é fundamental a noção de desencanto republicano. A falência do modelo liberal oligárquico e as contradições que tal modelo encerrava em si mesmo geraram uma série de críticas que incorporavam muitas vezes argumentos de tradições diferenciadas e que foram lidas também dentro de chaves de interpretações distintas. É assim que podemos encontrar tanto Oliveira Viana quanto Guerreiro Ramos e os nacionalistas dos anos 50 reivindicando a filiação a Torres. Seus apelos foram atendidos pelas gerações seguintes, que interpretaram o pai de maneira diferenciada, cada um buscando se tornar o legítimo herdeiro. Outros chegaram depois e tomaram o pensamento de um herdeiro como se fosse do pai. Por isso voltamos a Torres, não para negar sua influência sobre toda uma geração e sobre Oliveira Viana, mas para recuperá-lo como um pensador seminal do Brasil do século XX, não mero precursor. Obrigada. Professor Christian Lynch, muito obrigado, professora. Professor Christian Lynch, por favor. Boa tarde a todos, eu estou muito contente de estar aqui vendo essa sala cheia e cheia de amigos, né? O que justifica uma mesa como essa, uma segunda jornada do pensamento político brasileiro? 100 anos da morte de Alberto Torres, né? A gente não usa, a gente está aqui celebrando, oh, que bom, morreu! Entendeu? Na verdade, é para tentar lembrar o lugar do Alberto Torres no pensamento político brasileiro, mas o pensamento político brasileiro não só é entendido como disciplina acadêmica, tá? Eu, pessoalmente, acho que do ponto de vista da influência ideológica, da forma como a obra se espalha, se expande e influencia a forma de pensar o Brasil, o século XX, se a gente imaginar que o século XX começa em 18, sei lá, termina em 90, 80, por ali, pelo menos até 1980, os dois principais autores do pensamento político brasileiro são Rui Barbosa e Alberto Torres. De um lado, você tem um tipo de liberalismo, uma concepção de Brasil, que é essa que está aí, bem ou mal, na rua, até hoje, hein? Essa coisa de judiciarismo, república, liberalismo, sociedade civil ativa, vamos para a rua, etc. e tal. Basta uma interpretação à esquerda disso também. E você tem outra interpretação que é nacionalista. E o pai do nacionalismo brasileiro do século XX é o Alberto Torres. Eu acho até, inclusive, que o problema de... Esses dois autores são muito complicados de estudar, exatamente porque eles foram tão importantes e eles tiveram tantas camadas de interpretações e recepções um em cima do outro, que fica difícil, como apareceu aqui na fala da Fernanda e na fala do Ayrton, a gente conseguir chegar no autor, a gente tem que passar por uma porção de camadas de que mais, às vezes, atrapalha do que ajuda a entender o autor, né? Porque você tem uma recepção de Alberto Torres quando ele morre em 17, você tem outra na década de 20, 30, você tem outra depois da Segunda Guerra Mundial, você tem outra na década de, digamos assim, da década de 70. Algumas são favoráveis, outras são menos. Tá? E o autor foi lido por todo mundo, foi meio que incorporado por todo mundo na década de 30. Foi incorporado, inclusive, por quem não era nacionalista e tinha que fingir que era. Tipo uma nota de Del Pique, tá? Quer dizer, isso já torna tudo complicado. Também tem um problema de analisar, quer dizer, em que tem sucessivas reinterpretações, quer dizer, recepções, então, até chegar nas interpretações acadêmicas, que também tem o seu componente de complicação. Tem outro elemento de complicação também,
que eu achava engraçado, né? É, quando eu comecei a estudar Alberto Torres, né, que no Rio a gente lê o texto do Vanderlei lá, Autoritarismo Instrumental e tal, pereré, a gente tem uma certa visão do que é esse, do que é Alberto Torres e outros autores. E aí, quando eu me doutorei, né, eu encontrei minha turma, Bernardo, Gabriela, Fernando e tal, o Gildo tinha soltado o texto do Liégeas, do Pensamento Político Brasileiro, e ali uma das coisas que me chocava é que a visão do Oliveira Viana, do Alberto Torres, era negativa. Era visto como conservador, ou conservadores. Eu não entendia isso. Depois, hoje eu entendo por quê. Porque os autores também são diferentemente recepcionados, no caso do Brasil, de cidade para cidade. Os caras que leram Alberto Torres no Rio não foram os mesmos caras que leram em São Paulo. Tá? E, no Rio, a interpretação de Alberto Torres e Oliveira Viana é um nacionalismo que foi caindo para a esquerda. E Alberto Torres, não dá para dizer se ele é conservador ou progressista a priori. Né? Eu, pessoalmente, as pessoas me conhecem e sabem que eu penso desse autor, ele é tributário a uma tradição que remonta, na verdade, ao ideário de absolutismo, de reformismo ilustrado, do final do século XVIII, que não é absolutismo puro e simples, tem uma ideia de poder forte para reformar uma sociedade atrasada e decaída, mas ele está contido juridicamente. Reconhece direitos e tal, né? É uma espécie de autocracia limitada. Se eu puder fazer o arquétipo do arquétipo do arquétipo, tá? Então, isso não é o conservadorismo clássico, né? Porque ele quer mudar a sociedade. Se ele quer mudar a sociedade, como é que isso é conservador? Então tem um elemento complicador aí. Então eu aproximo, quando você lê Alberto Torres, você vê autores que lembram muito ele, José Bonifácio, que quer tratorar o Estado, né? O Estado pode tudo, o Estado o cidadão é uma folha em branco, depende do que o Estado imprime nele, não existe cultura. Né? Aí a Fernanda tem razão, o Oliveira Viana é diferente, o Oliveira Viana tem cultura, mas também não é só cultura, tipo Gilberto Freire. Né? A gente pensa no cara, feito esse, pensa um pouco como o show do Uruguai também, essa coisa da burocracia. Né? Aí está essa tradição meio que morre e ela reaparece com Alberto Torres. Né? Agora, então o que acontece? Quando Alberto Torres começa a ser lido no Rio, ele vai sendo lido na tradição depois do Eusébio, ele vai caindo para a esquerda. Ele vai ser, para entender a recepção de Alberto Torres no Rio, você tem que ler de Virgínio Santa Rosa, o sentido do tenentismo. Tá? E isso vai dar um comunismo até. Isso dá até no Werneck Sodré. Tá? Você tem Alberto Torres lá dentro, lá atrás, mas com algumas pessoas no meio do caminho, mas tem. Tá? Isso vai dar em Guerreiro Ramos, isso vai dar na tradição de esquerda. Em São Paulo, e de massa, né? Mas em São Paulo isso não foi lido, foi lido de outra maneira também. Esse curso que a gente deu agora, que eu dei esse semestre passado, a gente foi, assim, merece vale a pena fazer um artigo sobre a recepção de Oliveira Viana nas duas cidades. A gente foi ver Oliveira Viana e Bertões em Cândido Mota Filho, em Menotti Del Pique, no pessoal que era do PRP de São Paulo, que já não gostava de democracia, que era a geração nova do PRP, e já estava meio gostando do antiliberalismo também. Entendeu? E aí você começa a ver como é que eles mobilizam o autor. E o Cândido Mota Filho é mais conservador que o Alberto Torres, nesse livro dele aí, Alberto Torres, o tema da nossa geração, por exemplo. E o Menotti Del Pique nem se fala. É inteiramente instrumental. Tá? Estava comentando na mesa do almoço que esse sujeito consegue inventar um nacionalismo confederativo. O Menotti Del Pique. Ele chega a dizer que a Revolução de 30 veio porque a República Velha era muito centrípeta. Era muito centralizadora. Ele propõe um grande nacionalismo em que os estados, sobretudo São Paulo, é quase que independente. Tá? Então eu comecei a entender essas diferenças. Também tem diferenças regionais. Por exemplo, um livro como aquele que o... Como é aquele sujeito que escreveu na década de 70, a Sociologia de Oliveira Viana, Souza Queiroz, em São Paulo. Que você abre o livro e você fica aterrado, que é a coisa mais reacionária que você pode imaginar. O sujeito é mais reacionário que o Oliveira Viana. Tá? Então também tem essas diferenças. Então, isso que eu queria dizer, você tem várias camadas para conseguir chegar no autor de fato. Né? Então eu acho que isso justifica já justificaria a mesa. Outro ponto que me parece que na mesa é muito importante, que é essa coisa de fazer a. Assim como há 20 anos parece que teve uma mesa para rever a Oliveira Viana, lá na, 20 anos não, caramba, já foi 25. Em Campinas, meio para rever a Oliveira Viana. Né? Porque o Oliveira Viana já tinha virado teórico do regime militar naquela altura, embora ele tivesse morrido 15 anos antes do regime militar e tivesse sido sempre civilista e antimilitarista.
Tá? Eu acho que também está chegando a hora de rever a obra do Alberto Torres, desse ponto de vista. O Alberto Torres não tem culpa de ter sido lido pelo Geisel, pelo Golbery, tá? Ou pelo Plínio Salgado. Ele não foi lido só por esse pessoal, ele foi lido por todo mundo, leu. Todo mundo era meio Alberto Torres na década de 30. Tá? E da mesma forma, acho que a crítica já apareceu aqui também, a respeito da classificação, o problema de classificá-lo como autoritário. Né? Os problemas da classificação, os pares classificatórios, a gente tem que sempre lembrar o que é o contrário de autoritário, em primeiro lugar. Segundo, qual é a filiação ideológica de quem está classificando? Quem inventou a classificação na ciência política de que ele era autoritário? Não sabe, porque é o professor Bolívar Lamoureux. Ele é liberal. Então, o que é contrário de autoritário? É liberal. E aí, o que acontece? Se você não é liberal, você é autoritário. Aí entra todo mundo lá. Todo mundo. Não interessa se você é de esquerda, se é de direita, mas basta não ser liberal que você já é jogado lá. Aliás, basta não ser liberal igual a ele. E aí você já está lá também. Tá? Então, todo mundo é autoritário. E lá aparece esse problema que foi mencionado também antes de mim, que é você inventar um negócio chamado proto-fascismo, que é o que ele também inventa. Quer dizer, você diz que você identifica o sujeito, o avô, você classifica o ovo pela suposta serpente que três ovos depois aquele negócio vai dar. Quer dizer, é um negócio que no fundo é meio idealista hegeliano, né? Que é um negócio que você acha que já está projetado, teleológico, já está projetado lá atrás que vai dar naquele negócio. Se você pegar a classificação de alguém que é nacionalista, aí a divisão não é essa. Né? Você pega alguém como o Guerreiro Ramos, né? O Vanderlei, no fundo a divisão é entre nacionalistas e alienados. Seria isso. Aí a classificação é outra. Tá? Ou se você pegar o marxista, é entre progressistas e conservadores ou reacionários. Então depende, na verdade, depende da orientação ideológica de quem classifica. E esse negócio é uma confusão tão grande que eu já peguei várias vezes. Em bancas, sujeitos que estão escrevendo sobre Alberto Torres Oliveira Viana, ou sei lá o quê, gente dessa linha, é simpático a essa linha e está trabalhando com a classificação liberal. Aí o sujeito fica desesperado, porque ele fica preso na classificação de autoritário, entendeu? Então, em primeiro lugar, eu acho que é preciso não jogar fora a classificação de liberal barra autoritário, mas entender a limitação dela do contexto ideológico de quem, de quem criou essa classificação, identificar isso. Tá? E aí, como é que a gente chega no Torres? Né? Esse é um problema, porque, como foi dito, tem muitas camadas. Essa classificação do Bolívar foi criada no tempo do regime militar, que foi meio que o começo da morte do nacionalismo, tal como se entendia até então no Brasil. Né? Porque no regime militar você houve quase que uma apropriação. O monopólio do patriotismo e do nacionalismo era dos militares. Então, se você era contra o regime militar, você tendia a ter uma posição não nacionalista. Se fosse liberal, fosse marxista. Tá? Isso explica um pouco a maré vazante que o nacionalismo vai ter na década de 90, sobretudo, também. Entre nós, quer dizer, tem fatores externos, mas também tem fatores internos. Né? É de 68, a grande biografia do Alberto Torres, do Barbosa Lima Sobrinho. Né? Mas isso foi, digamos assim, começou a ter uma espécie de análise negativa do Alberto Torres. E aí eu tenho a impressão que se parou de ler o Alberto Torres de alguma maneira. Tá? Tem outra, assim como na mesma época que se parou de ler Rui Barbosa. Tá? Se vocês pegarem a década de 20, 30, 40, 50, Rui Barbosa é o rei do sebo. Vocês vão no sebo, é cheio de livro Rui Barbosa. Mas em toda parte, no direito, na política, não sei de um diabo. Bom, Rui Barbosa tem pequenas mortes, os sociólogos não gostam de Rui Barbosa, baniram ele da ciência social, enfim, é jurista, bacharel, antiquado, o modernismo fez grandes críticas a Rui Barbosa, mas tem outras razões também. O que eu queria perguntar é por que diabos Alberto Torres e Rui Barbosa param de ser lidos na década de 70 e 80? Né? Aconteceu alguma coisa aí, tá? Tem algumas coisas aconteceram aí. Porque não o desaparecimento dessas linhagens de, sei lá, que eu chamo de liberalismo cosmopolita e nacional, o estatismo, seja lá o que for. Isso continua aí. Só que em vez de ser Alberto Torres, você lê Oliveira Viana, você está lendo Sérgio Furtado. E em vez de você estar lendo Rui Barbosa, você está lendo Sérgio Barco de Holanda. Aliás, Sérgio Barco de Holanda não. Um livro de Sérgio Barco de Holanda. Aliás, uma edição do livro do Sérgio Barco de Holanda, que não é a primeira. Tá?
que virou uma espécie de paradigma do que era a interpretação liberal do Brasil. Quer dizer, é de se pensar por que, que se trocaram os autores. Por que, que foi necessário adjorná-los? No caso do Alberto Torres, a gente pode até pensar, Alberto Torres não tem economia, Alberto Torres não tem indústria. Tá? Essa é uma razão boa. Né? O Rui pode dizer, os juristas não mandam mais no mundo, o Rui é ilegível, sei lá. Os juristas citam o Rui Barbosa, mas ninguém lê mais o Rui Barbosa. Né? Eu acho também que houve outra coisa, eu acho que teve também a emergência da USP, na década de 70 e 80 também, que deslocou um pouco esse cânone de como ele estava arranjado, e inseriu novas referências. Quer dizer, ao mesmo tempo que ele insere novos intelectuais referentes do pensamento brasileiro no presente, ele cria outros antepassados, entenderam? Ele cria outros antepassados que têm a ver com a necessidade que a USP tinha na década de 40, 50, 60, de criar um pensamento progressista em São Paulo. Eu tenho a impressão, que não tinha, né, que era liberalismo e conservadorismo, na verdade. Você não tinha muito, você tinha lá o pensamento do operário e tal, mas isso não estava organizado, difundido. Eu tenho a impressão que você tem um esforço para organizar isso na USP na década de 50 e 60, por ali. E com a força de São Paulo, você meio que vai refazendo o cânon para trás com outras pessoas também, com outros autores. Eu acho que se explica também indiretamente essa sumida de Alberto Torres. Tá? Já foi dito aqui que ele foi lido por todo mundo, e foi. Né? Eu queria, a partir dessas considerações, só lembrar assim. Vamos tentar ver o Alberto Torres do tempo dele. Né? Quem foi o Alberto Torres? Né? Alberto Torres foi um sujeito que foi legislador entre 1890 e 1890. Foi 7 anos ele foi deputado. Durante 1 ou 2 anos, mais ou menos, ele foi ministro da Justiça. Depois ele foi governador do antigo Estado do Rio durante 3 anos. Depois foi ministro do Supremo Tribunal Federal 7 anos. É engraçado porque ele era parece uma espécie de Nelson Jobim da época, né, que roda todos os poderes. Mas ele não se destaca excepcionalmente em nenhum. Ele, como deputado, ele é apagadésimo. A coisa mais triste do mundo é catar o Alberto Torres nos anais da Constituinte de 90, você nem vê. Pois é, ministro ele foi porque era apaniguado do Porciúncula, sei lá quem era, de quem era. Virou ministro porque era filho do pai. Tá? O governador do Estado do Rio também saiu odiado, porque ele não se alinhou a nenhuma das facções. Tá? Como ministro supremo, e vai ficando mais interessante. Ele se destaca, de fato, nos últimos 10 anos de vida como publicista, depois que ele aposenta. Aí que ele começa a se destacar atuando, palpitando na política internacional e na política nacional. Né? Qual é o contexto que ele dá? Eu acho que Alberto Torres é uma figura fundamental, na verdade, no pensamento político brasileiro, e para entender o pensamento político da Primeira República. Ele é uma espécie de cunha que quebra o pensamento político da Primeira República. Tá? Ele é um objeto estranho. O Manuel Bonfim também era, mas ele é um objeto estranho ali dentro. O que pauta a Primeira República, que era? O golpe militar que instaura a República e dá a vitória ao projeto radical, liberal radical, dos republicanos, mata o reformismo liberal que estava vindo do Império. Digamos assim, você não tem mais nada para fazer ali do ponto de vista político. Tá? E inaugura, enfim, 10 anos de confusão. Mas você instaura uma ordem liberal oligárquica. Tá? Oligárquica é um sujeito técnico. Tá? Poucos mandando, na estrutura federativa. Né? Quando você vai olhar os debates políticos da Primeira República, a política, existe uma despolitização da discussão. Despolitização, eu quero dizer, você tem uma juridificação da discussão. A discussão política é toda travada em termos de direito constitucional. É tudo direito constitucional. É estado de sítio, intervenção federal, limite dos poderes, controle de constitucionalidade. Você não tem. É como se existe um grande consenso liberal nas elites daquele tempo. Né? E muita discussão econômica, liberal econômica. Tá? Café, quantidade de saca, câmbio, é isso que domina a Primeira República. Né? De alguma maneira, a obra de Alberto Torres você reinstila o político da discussão. Né? Tanto que a grita dele contra a discussão política da época, baseada no direito constitucional, é baseada nisso. Não tem política, não tem visão de Estado, não tem. Não tem, esse país não tem direção política. Tá?
O que você tinha ideologicamente na Primeira República? Você tinha. Você tinha o conservadorismo liberal hegemônico, que era Campos Salles, Pinheiro Machado, aquela coisa mais ou menos assim. Você tinha o Rui, que era o liberalismo que contestava isso, dizendo que a República era uma farsa e que você tinha que fazer da República uma realidade, né? Depois Assis Brasil, ou junto com ele, o Rui. E a intervenção do Alberto Torres aí cria um terceiro fronte que não tinha antes. Tá? Porque, bem ou mal, a briga de Campos Salles e Rui Barbosa, arquetipicamente tomando, é uma briga interna ao liberalismo, de alguma maneira. Você tem um que é conservador e você tem o outro que é reformista, progressista e tal. Ou democrático, se vocês quiserem assim. Né? A entrada do Alberto Torres é o retorno, como eu falei, dessa tradição que tinha morrido lá na década de 1870, acho. Dessa tradição que remonta ao reformismo ilustrado. E aí tem um ponto interessante que foi levantado pela Fernanda, que é essa junção dele ser meio positivista, né? Com essa tradição, entre aspas, saquarema. Na verdade, existem mais afinidades do que se parece. Porque a tradição saquarema estava morta. Em 1880, 75, por aí, isso tinha morrido já. Acho que isso morreu com o Visconde do Rio Branco. 1880 acabou. E de alguma maneira, quando essa tradição de um Estado forte, modernizador, vai morrendo, é que aparece o positivismo. É engraçado que existem afinidades eletivas muito grandes entre o positivismo e esse reformismo ilustrado de lá de trás. E não é à toa que os positivistas brasileiros gostam muito de José Bonifácio. Né? E eu descobri uma coisa muito engraçada, no caso especificamente do Alberto Torres. Né? A cabeça dele é muito tributária à concepção positivista do reformismo ilustrado. Assim, e ele tinha um retrato de Turgot no escritório, que é exatamente o símbolo do reformismo ilustrado francês do final do século XIX. Tá? 18, perdão. Então ele é um retorno de uma certa tradição, né? O projeto dele tem parece uma espécie de recuperação à jornada do Estado Imperial, mas com críticas à monarquia, só que no contexto republicano, né? Eu só queria fazer um ponto. A ideia do poder coordenador, ela andou. Você tinha um pessoal que queria restaurar o Conselho de Estado e os tenentes queriam emplacar o negócio do poder coordenador. Em 1933, na subcomissão do Itamaraty, você cria um poder coordenador, um Conselho Nacional. Você cria no projeto um Conselho Nacional que é para ser o Jair Stavro, entusiasta desse negócio. Tá? Que é um grande autorreano, né? Que é o chefe dos tenentes, o Jair Stavro. Né? E aí os liberais vão comendo. Aí, quando chega no fim da Constituinte, o Senado está se chamando Conselho Nacional. E aí, o último ato da Constituinte é revogar o nome de Conselho Nacional e restituir o nome de Senado. Mas quando você abre a Constituição de 33, está escrito lá, cabe ao Senado coordenar os poderes, não sei o que. Foi a única coisa que sobrou do poder coordenador. Né? Qual é o outro ponto que me parece que é um impacto imenso de Alberto Torres naquele debate? Como eu já disse aqui, de alguma maneira, em 1914, nós ainda estamos no século XIX, sobretudo no Brasil. Né? Sobretudo do ponto de vista intelectual, os autores que são lidos, mas sobretudo os autores que fazem sucesso. Gustavo Lebon faz sucesso. Tá? Vários positivistas fazem sucesso. O Spencer ainda faz sucesso. Né? Os autores que vão ser lidos depois da Primeira Guerra Mundial no Brasil já são lidos por Alberto Torres, antes da guerra. Isso é muito impressionante. Tá? Então, do ponto de vista da filosofia política, o Torres chama atenção, a obra dele chama atenção pela ruptura formal com o paradigma intelectual cientificista vigente da geração de 1870. Quer dizer, você tem um positivismo diluído ali, mas você tem os autores que estão rompendo com isso. Né? Você tem um positivismo vago, que eu acho que é um resquício da formação de juventude dele, mas o que predomina é a exposição das novas teorias que vão liquidar o determinismo científico da geração dele mesmo, ou da geração anterior. Como? Pragmatismo norte-americano,
tá, que foi gestado no seio do movimento progressista nos Estados Unidos, que se reflete nas referências dele a William James e a sociologia de Lester Ward. Né? Você tem, como já apontado pelo Ayrton, um projeto forte de renovação da hermenêutica constitucional, estampado no desprezo ao literalismo e à interpretação histórica, com a valorização dos métodos teleológicos de Ehring e evolutivo de Woodrow Wilson. Você tem as referências fortes ao evolucionismo vitalista de Bergson, que rompe com a ideia de tempo linear e contínuo, tá? Que é crítico do determinismo e valorizador do papel da criatividade, da intuição e da vontade na vida social. Aparece o solidarismo de Kropotkin e o liberalismo social de Hobson, que era o liberal progressista inglês da época. Tá? Caminhava para a democracia e para a expansão do Estado, para criar um colchão de proteção social. Tá? Todos eles críticos do individualismo manchesteriano. Aparece a antropogeografia de Hudson, né? A geopolítica do Hudson, que enfatizava a importância do elemento humano e do exame das condições ambientes das populações. E, para quem acha que foi o Gilberto Freire que trouxe o Franz Boas, já tem Franz Boas e Alberto Torres também. Tá? Que era crítico do racismo biológico de Gobineau, Lapouge e Amon. Né? Então, é assim, mas isso tudo se combina, repito, com um certo positivismo diluído embaixo. Um positivismo que era otimista. Então, você tem uma mistura curiosa de otimismo e de pessimismo, de realismo ao mesmo tempo na obra dele. Tem um realismo que é dessa tradição de despotismo ilustrado, ou de crítica do liberalismo autocientista, com um certo idealismo que era do positivismo na época. Né? Então, qual é o resultado final quando você lê? Né? É que as reflexões também parecem estranhas de um positivismo diluído, mas é desdogmatizado, que persiste em crer que o reformismo ilustrado era o único meio de resolução dos problemas advindos pela ordem capitalista oligárquica acirrada durante a Belle Époque. Especialmente no que tange à tese central de que a evolução ou o progresso da humanidade deveria ser embaraçado pela anarquia mental desencadeada pela modernidade liberal, oligárquica e capitalista. Tá? Isso é central no pensamento do Alberto Torres. Mas isso às vezes não aparece porque a gente não lê o livro dele, que a gente tinha que ler, que é o problema internacional. Tá? Basta lembrar, ele tem um livro que chama-se O Problema Internacional, O Problema Mundial. Aí depois tem O Problema Nacional Brasileiro. A gente não tem como entender o problema nacional brasileiro sem ter lido O Problema Mundial. Porque o problema nacional brasileiro está dentro do problema mundial. Né? A interpretação dele, na verdade, é que o mundo está no estado de anarquia que foi criado pela Segunda Revolução Industrial. Tá? Que criou essa modernidade ultracapitalista, exploradora, oligárquica, tá? Que redundou no primado dos interesses particulares, exploração, facciosismo, opressão, luta de classe. Tá? E semelhante quadro de profunda crise só poderia ser superado pela via da política. Via da política, quer dizer, superação do laissez-faire, tanto na economia quanto na uma visão juridicista da política como reduzida ao direito. Tá? Ou seja, para o retorno do político com P grande, tá? Dirigido por uma elite intelectual esclarecida das causas dessa que a gente chama de anarquia moderna, capaz de repor a sociedade em seus trilhos naturais de evolução ou progresso social, tá? Voltado para o bem comum. Tá. Não, já achei que tem que ter. Tudo isso é uma grande novidade na Primeira República. Você não encontra. O que você encontra é as tolices, tipo Gilberto Amado, dizendo nas memórias que quando tinha 15 anos de idade publicou no diário, não sei se de Pernambuco, em Sergipe, uma primeira resenha sobre Nietzsche. É que então foi ele que introduziu Nietzsche no Brasil. É isso, entendeu? Mas assim, do ponto de vista de um grande impacto, eu tenho a impressão de que a obra do Torres é uma coisa estranha ali nesse contexto. Tá? E ela oferece essas novidades. Né? Tem um ponto para o qual eu queria chamar a atenção também nessa pesquisa que eu estou fazendo, que eu estou tentando repetir algo que eu fiz a respeito de Guerreiro Ramos, que, aliás, era um grande torreano também. Né? Era o autor, segundo Guerreiro Ramos, o Alberto Torres era o autor mais egrégio do pensamento brasileiro, que é o seguinte, a gente sabe que ele tem 5 livros, a gente, em geral, só lê 2, que é O Problema Nacional Brasileiro e a Organização Nacional, e a gente sabe que os 2 foram publicados em 1914, não é isso? Depois a gente cava um pouquinho, a gente fica imaginando que eles foram escritos todos ao mesmo tempo.
Depois cava um pouquinho, descobre que ele escreveu O Problema Mundial em 1912 e que ele tem um livrinho chamado As Fontes de Vida no Brasil, que foi publicado em 1915. E se cava mais um pouco, descobre que ele tem um folheto de 1907 chamado A Caminho da Paz. Tá? Quando a gente tenta escarafunchar um pouco mais e ver a ordem dos textos, esse Caminho da Paz, eu confesso que eu não dou muita atenção, não, porque eu acho que ele é engolido pelo Problema Mundial, em termos de densidade teórica. Né? Eu descobri mais ou menos o seguinte. A Organização Nacional, não sei se vocês lembram, ela tem três partes. A primeira parte é escrita em 1910, ela não é escrita em 1914. Ela é escrita em 1910. Depois, ele escreve O Problema Mundial. Depois ele escreve O Problema Nacional Brasileiro. E depois ele escreve os outros dois capítulos da Organização Nacional. E daí? E daí que isso muda muito a leitura. Quando a gente lê, por exemplo, a Organização Nacional e lê a primeira parte, a gente está vendo, por exemplo, que ele não está propondo mudar a Constituição. Ele está propondo você mudar a interpretação da Constituição, não mudar o texto. Porque são vários artigos que ele publicou. Ali ele está propondo você mudar a Constituição, mudando a forma de interpretação, a exegese da Constituição, da maneira como foi levantada pelo Ayrton aqui. Tá? É na segunda parte que ele propõe rever a Constituição, mudar o texto da Constituição. Tá? Você tem uma virada aí. E aí você vê que isso tem a ver, me parece, com a experiência do governo Hermes, da Fonseca, que é o governo Hermes é o caos. Tá? Um caos em termos de, não, lembra? Salvacionismo, guerra civil, bombardeio de Manaus, bombardeio de Salvador, tá? Intervenções federais generalizadas, né? Quer dizer, o país, a república entrando no caos, e a alternativa o que, que é? É Rui Barbosa falando que a Inglaterra, os Estados Unidos, o liberalismo, então é aí que ele procura colocar a cunha dele aí como uma alternativa. Tá? Eu acho que, lendo dessa maneira, lendo na ordem, fica mais fácil de entender um pouco o iter, né? o itinerário dele. Bom, a obra dele tem características, né? Eu acho que precisa ser levada em consideração. Essa complementariedade em matéria de política internacional com política interna. Eu acho que a gente não tem como entender o problema do Brasil fora do problema mundial, que ele está raciocinando. Né? E o caráter totalizante, mas muito assimétrico e repetitivo do pensamento dele também, que é uma espécie de um chiclete, né? Que ele repete várias vezes a mesma ideia. Eu vou parar por aqui, né? Talvez deixando no ar mais perguntas do que respostas. Eu fiquei lembrando só do final da conferência do professor Zé Murilo de Carvalho ontem aqui, quando ele começava a dizer, lamentando, parece que se perdeu uma certa ideia de Brasil, uma ideia de nação que teria orientado o país aí durante a maior parte do caminho. Parece que hoje, né, meio que se perdeu. Né? Isso que se perdeu, essa ideia de Brasil, que de alguma maneira também é uma ideia fluminense ou fluminense-mineira de Brasil, né, eu acho que Alberto Torres foi um grande representante dessa ideia, de alguma maneira. Né? No século XX. E talvez para reencontrar essa ideia de Brasil, talvez a gente tenha que voltar para Alberto Torres, né? Talvez seja para alguma coisa. Né? Obrigado. Professor Almino, então, vai fazer o debate. Na verdade, eu me sinto aqui numa enrascada, porque quando eu fui convidado para esse debate, que eu naturalmente fui convidado há algum tempo atrás, eu irresponsavelmente aceitei. Né? E logo tive a notícia, fiquei alarmado de saber que eu não ia receber, que não havia trabalhos preparados para que eu comentasse, né? E que o tema era Alberto Torres. E depois o Cristo, com essa disposição, né? Esse envolvimento conhecido, me convenceu que eu, naturalmente, não teria que falar como especialista, mas teria, momento, que reagir diante do que aqui foi dito e tal, e à luz da minha experiência, da
supostamente da minha cultura e tal, eu poderia, algum conhecimento da história do Brasil, da história do pensamento político brasileiro, eu poderia emitir algum tipo de opinião. Bom, eu, portanto, vou fazer, quer dizer, o meu Alberto Torres está mais próximo, digamos assim, da professora Maria Fernanda e do Cristiano Guimarães Amaral, muito longe do meio de conhecimento, né, do professor Ayrton, como é que, e de todos eu sei muito menos do que eles todos, de cada um do PC. Bem que eu não vou, eu vou seguir a risca, o que me foi soprado antes de estar aqui, e vou falar alguma coisa sobre, digamos assim, tema livre e com o mote, né, de Alberto Torres. E eu vou começar por uma coisa muito prosaica. Assim, há poucos dias atrás, um amigo meu, que não é, provavelmente, não é intelectual, quer dizer, não é uma pessoa que tem, e me falou que o Ariano Suassuna estava fazendo um sucesso enorme no YouTube. Né? Havia uma espécie de meme do Ariano Suassuna e tal. E eu fui procurar e fiquei impressionado. Né? Eu conheço o Ariano Suassuna desde a minha adolescência. Ele foi, inclusive, vizinho do meu pai, até a morte dos dois, no caso. Eu já li as coisas que o Ariano escreveu, já escrevi sobre o Ariano Suassuna. Né? Já escrevi sobre o Ariano Suassuna. E eu nunca esperava, quer dizer, a concepção do Brasil que o Ariano tem, né, que é uma coisa mais ou menos, digamos assim, uma construção marcha, que é a partir, digamos assim, tem um pé na península italiana, através de Petrarca, depois vai para o mundo ibérico, né, e desce, se instala no sertão em torno da coisa portuguesa e tal. Ele incorpora também, quer dizer, os negros e os índios, de uma certa maneira e tal. E eu pensava que isso era uma espécie de... E isso tudo imbuído, né, de um sebastianismo lusitano, né, e com uma ideia assim, de dignidade, de grandeza da própria região. E eu pensava que isso... Eu sempre reagia como se fosse uma espécie de pretexto simbólico, místico e tal, para, da sua inspiração literária. Né? E não que fosse uma coisa naturalizada, substantiva e tal. E fiquei muito impressionado de ver ele dizer exatamente essas coisas. Né? E o auditório de ministro de ministro de tribunal, de universidade, e as pessoas, as mais coisas, se identificaram com aquelas histórias todas. Né? Algumas delas eu conheço já há 20 anos, algumas das piadas e tal. Mas o que me impressionou também é que a literalidade com que ele afirmava aquelas coisas. Dizia, inclusive, a versão recuperando determinadas chances, como dos dois Brasis, por exemplo, né, em que ele é mais radical ainda do que o Clito da Cunha, porque ele abraça o Brasil um certa vez, né, e recusa os outros, digamos assim. Ariano corresponde juntamente com outros tipos, o que eu diria, uma espécie do grupo do patriotismo alegre, digamos, né, autocomemorativo. E se contrapõe muito ao patriotismo mal-humorado, digamos, que precede a década de 20 e que representa muito essa geração que a gente discute aqui. E o patriotismo mal-humorado, quer dizer, um grupo de pessoas tiveram um diagnóstico muito pesado e negativo sobre o Brasil, mas que tinham, né, que reclamavam, protestavam, quer dizer, eram patriotas que queriam que aquele atraso acabasse, né? Que o Brasil não fosse tão ruim, quer dizer, que o Brasil saísse daquela miséria e tal. E, ao mesmo tempo, denunciando, como Monteiro Lobato, Silvio Romero e tal, pessoas e outros mais articulados, como Oliveira Viana e tal, por exemplo. As pessoas que falaram aqui sobre Alberto Torres, naturalmente insistiram muito na autenticidade, quer dizer, no fato do caráter um certo lado que ele é original e instalado numa época do seu pensamento, quer dizer, não queriam justificá-lo através pela sua influência posterior, mas é impossível não falar do Brasil, né, sem tomar em consideração esses arquétipos, né, e esses tipos de modelos ou até de forma de sentimento, de expressão, que atravessa a nossa história desde o século XIX. O
E é isso mais ou menos que eu estava sugerindo quando falei de Ariano Suassuna. É a partir naturalmente dos anos 20 e 30 que começa a se produzir esse discurso ao celebratório, quer dizer, em que o complexo do Mazombo, como diz, é invertido, né? Que as pessoas começam a comemorar o Brasil em função das virtudes iniciocráticas que ele poderia ter e tal. Quer dizer, o nosso povo tinha características especiais, nós tínhamos, portanto, um destino diferente e tudo isso. No caso da... o que está se vendo, não sei se você é necessariamente nessa sala, mas que se vê recorrentemente em lugares de estudo do Brasil, é essa... Esse estudo reincidente, reiterativo do país. Isso não é uma coisa muito habitual em outros lugares. Né? Há uma história que eu não lembro mais do antropólogo, quando eu escrevi sobre o Ariano, eu fiz essa citação. Há um antropólogo inglês, que daqui a pouco, quando minha esclerose passar um pouco, eu me lembro, que encontra um professor de estudos americanos na Inglaterra. Né? E ele pergunta o que é que você está professor. Ele disse, eu sou professor de estudos americanos. Aí o inglês pergunta, mas o que é isso? Estão mais estudando, né? Cultura americana, literatura, música, né? Todas as coisas americanas. Nós todos, mas nós fazemos a mesma coisa aqui, só que nós não temos esse nome. Não existe estudos em inglês. Né? E o americano com a dificuldade de explicar aquela coisa, o senhor não sabe, o senhor não entende. Eu acredito na América, né? Esse lado, essa coisa, esse tipo de exercício, portanto, é iniciocrático na própria sociedade. De tal maneira, é muitas vezes até ritualístico. Por exemplo, eu sou de uma geração que... meu pai foi prisioneiro político, depois foi exilado e tal, eu me exilei com ele. E a primeira reação, né, dos grupos exilados, de várias idades, é... voltar a ler sobre o Brasil, né? Com esse mesmo espírito que você falou do Roberto. Eu me lembro que o primeiro grupo de estudos que formamos lá na França, quer dizer, era eu, o Roberto Schwartz e o Felipe Alencastro e tal, e era para ler aquela trinca, a trinca de escritores, reler a trinca de escritores, que é indicada pelo Antônio Cândido, lá, o Caio Prado Júnior e tal, e Sérgio Buarque de Holanda e Gilberto Freire. Né? Meu pai, né, no seu... no seu exílio também, que conhecia, porque era um homem prático, político e tal, tinha certas letras e tal, conhecia alguma coisa e tal, tinha umas tinturas marxistas, não era marxista, muito engraçado, porque o sucesso intelectual do marxismo, que é a extensão, começa muito depois de 64, né? A geração esquerdista dele não tinha essa formação, não tinha uma formação marxista, tinha uma formação próxima a essa que foi aí enumerada, e por isso que eu vou falar sobre isso também. A primeira coisa foi também fazer uma leitura brasileira, ele escreveu um livro sobre o Brasil, inclusive, em que ele faz um percorre toda a história do Brasil e tal, e com esses heróis aí mencionados, desde Zé Bonifácio, combinado um pouco com Frei Caneca, depois passa para Paulino, que ele, embora sendo de esquerda, era um saguarino. E depois, aí vai, tá, Getúlio e tal, enfim, todas essas coisas que foram essa linhagem, digamos, do pensamento brasileiro que era considerado transformador. Né? Isso para ter. Então, essas coisas, quer dizer, que formaram um caldo de referência, né? Uma espécie de mapa, né? De referência, de aprendizado e mesmo de posições políticas, que é reincidente no Brasil até hoje, né? No momento atual que nós estamos vivendo. Um dado que foi pouco mencionado aqui é que, no caso de Roberto Torres, é isto, por exemplo, que atraiu pessoas como Barbosa Lima. Aliás, meu pai trabalhou com Barbosa Lima, que atraiu Barbosa Lima, é o fato de que ele percebeu, quer dizer, ele identifica a possibilidade de quando ele inverte a determinação e diz que o caráter socioeconômico teria importância, sobrepunha sobre a coisa política e, portanto, estava ali plantada de uma certa maneira, não plantada, porque isso existe
também em outras coisas, mas estava ali, visto essa ideia da a ideia do desenvolvimento, né? A ideia de sair da saída do atraso. Né? Quase toda essa geração progressista que daí saiu, quase toda ela também era antiliberal, né? E partidário de um Estado que pudesse intervir e construir, reconstruir, fazer as ações de outra maneira. É muito engraçado porque quando o Christian falava, comentava muitas vezes comigo sobre o nosso sociólogo. Não, esse que você foi comentar aí. Moro! Os lapsos estão aqui um vírus de lapsos aqui. É o Guerão. E eu não dava muito. Eu acho que eu tinha lido aquilo ali, então achava fraco, né? Achava fraco. Naturalmente eu era muito mais pretensioso. Na época, né, eu estava dedicado a autos de estudo marxista, aquele negócio ali era uma coisa muito elementar. Mas eu fui, quando eu fui ver, aí eu fui procurar ver. Depois, aí eu vi uma coisa curiosa e eu disse, mas isso também não tem nada demais. Quer dizer, quando ele identifica, por exemplo, os liberais do século XIX, quer dizer, como sendo uma experiência política, quer dizer, como uma forma de, né, de favorecimento pessoal. Eu achei isso, eu já tinha pensado isso antes. Eu tinha pensado isso antes. Mas depois não foi, não é verdade, quer dizer, eu não tinha pensado isso. Esse era o comentário, né, sistemático, né, não nesse sentido, mas mais da alienação e da ligação com as classes dominantes, que meu pai fazia com relação ao DM, né, contra os liberais da época dele. Mas que seguia-se aquela mesma dos tipos de família que se reproduziam. Então. Eu acho que a grande. E isso é muito interessante que o Zé Murilo tenha visto essa consciência, talvez seja a mesma mesa. Né? E já dando uma diária no seu assunto, mudando um pouco de assunto assim. É muito engraçado porque quando eu vi o Ariano na televisão, há 10 anos atrás, isso seria impensável, que a Folha de São Paulo já tinha proclamado, né, que ele tinha morrido muitos anos. Quer dizer, e hoje em dia a Folha de São Paulo está como está aí. Está como está aí. O que eu acho que é o grande. Que é o grande desafio, quer dizer, não sei se é a da reformulação. Do que seria uma nação, o novo Estado da nação brasileira, né? Embora eu acho que essa coisa tenha esse problema possa ser central. Mas eu acho que uma revisão que talvez tenha sido feita, ou é feita, porque também a minha ignorância com relação aos estudos empíricos aí é razoável, né? São as permanências, as invenções criadas que permaneceram no curso desses debates. As instituições que, por acaso, foram criadas, algumas certezas que foram estabelecidas, não? E que, portanto, podem ser testadas. Quer dizer, é evidente, quer dizer, o exemplo mais claro, banal, que foi reiterado, inclusive é citado pelo Bolívar, estava a questão do Supremo Tribunal, por exemplo. Não? Isso foi uma vitória do Rui Barbosa, digamos assim. Quer dizer, inventou uma coisa que na época dele não funcionou para o que ele queria funcionar e hoje em dia parece estar funcionando no sentido que ele gostaria que tivesse funcionado naquela época. Né? Isso não é um feito pouco expressivo. Né? Quer dizer, a ideia que você tenha criado o Supremo com a ideia, eu acho, que implícita de ter feito um poder moderador, de novo com um poder moderador, iria intervir diretamente na política. Né? Na época dele isso seria inviável, naturalmente, porque a política controlava o Supremo, portanto essa possibilidade seria 50. E que depois a simples manutenção daquela instituição que se reitera, que cria coisa. E no Brasil nós temos várias dessas instituições que persistem com características muito diferentes no curso da história, mas pela própria permanência, né, ela tem um vigor próprio. Né? Uma delas é o parlamento, por exemplo. Né?
Eu acho que nós, se nós formamos o número de anos que o nosso parlamento funcionou, né? As condições as mais variadas, né? Nós poderemos razoavelmente talvez empatar ou chegar muito perto da França. Não há muito pouca gente que... Porque a França tem grandes períodos que não funcionou. Então, há várias coisas assim que... A ideia, por exemplo, quer dizer, de que o Brasil... Né, de que o Brasil, quer dizer... Porque eu não sei se eu vou conseguir expressar o que quer dizer. Uma coisa que foi feita aqui em debate é o seguinte, se você, que estava aí mais ou menos implícito, e algum foi mencionado, é a diferença entre da especificidade, por exemplo, do pensamento brasileiro. Né? Se o pensamento brasileiro era dependente daquele tipo de realidade, ou se o pensamento, apesar dessa realidade, conseguiu formar coisas originais, elaborar coisas originais que independiam da realidade e que poderia ser comparada com coisas internacionais. Isso é mais ou menos, se me lembro bem, o raciocínio do Wanderlei Guilherme sobre o assunto. Né? Então, ele citou Alencar, umas coisas assim. Enfim, se o nacionalismo poderia funcionar também por não subtração, contrariamente ao que o Roberto Schwartz admitia, que o Brasil só pode existir dizendo que nós somos um país da falta, né, de uma certa maneira, faltamos isso, não temos isso e tal, que não temos, e nós não temos coisas assim, positivas a apresentar. Isso eu acho que é uma questão que ainda atrapalha, quer dizer, mas sobretudo, quer dizer, sobretudo o fato de que nós estamos numa situação, quer dizer, nesse momento, quer dizer, em que se vive, em que o país provavelmente, eu acho que nunca conheceu um período assim tão longo certamente na minha vida, tão longo de prosperidade e de progresso como isso até pouco recentemente, quer dizer, né, em que a convivência democrática, quer dizer, como nunca existiu, quer dizer, em que o país todo estava se articulando como nação e com a comanda e tudo isso, que isso não pode ficar despedaçado, né, quer dizer, então essa questão, portanto, do poder nacional e como isso deve ser colocado. E é engraçado porque, na época, quer dizer, quando você... Uma coisa que não se tocou aqui é a sociologia desse grupo político que produziu ideias e que estavam atrelados, digamos, na expectativa da disputa do poder direto ou da influência direta sobre o poder. Né? Nós não temos... Saiu do ar, quer dizer, isso é o que nós tínhamos, por exemplo, análogo ao que a Rússia tinha no século XIX, quer dizer, né? uma inteligência, né, que era mais modesta do que a Rússia e tal, mas que era vibrante, né, durante bastante tempo. Tal, eu me lembro que ela, em conversa com o Ariano, eu estava dizendo para ele, comentando sobre o discurso do... Existe um discurso do Dostoiévski, que é muito famoso, no centenário de Pushkin, e que ele faz, né, uma comemoração da língua russa, que ele é uma espécie de... uma referência, assim, com uma reafirmação da nação russa e tal. E eu gosto literariamente muito do Dostoiévski, mas politicamente sou mais Turgenev do que Dostoiévski. E eu estava dizendo para o Zé Ariano, olha, você não acha isso, que tem esse lado, né, atrasado, digamos assim, né, no negócio do... Aí ele disse... E eu disse, eu sou mais cosmopolita. Ele disse, não, eu sou mais slavófilo. Né? Mas esse tipo de discussão, que é a discussão...